rima de carinho, de amor, que eu quero passar pra vocês um pouquinho de um amor de algum tempo, com uma pessoa muito importante na minha vida. E hoje eu tive a oportunidade, estou tendo a oportunidade de expressar publicamente esse amor com uma pessoa que cuida de mim, uma pessoa que me ajuda muito na saúde e na doença. E é isso que eu quero passar para ele agora. Nesse momento, eu quero chamar aqui meu companheiro Gustavo. Todo esse tempo de dedicação que você teve por mim, um dia eu falei pra você que eu ia recompensar tudo que você fez por mim e tá fazendo até hoje. E o meio que eu arrumei pra isso foi chegar até aqui, perto do seu grande ídolo, mostrando pra todo mundo que o nosso amor é indescritível. E mostrando tudo que você fez na minha vida. E através de centenas de pessoas que aqui presente, eu quero falar pra você. Só sei que você está na vida, cara. Eu já sei. Nada como nossa madrinha para abençoar nossa aliança aqui também, né, gente? Obrigado, Fábio. Valeu, Sumaré! Obrigado! Baby! Bora ficar bem engasgada. Valeu, essa próxima música é pra vocês. Espero que vocês sejam bastante felizes e se curtam muito. Lembrem-se sempre do quanto vocês são indescritíveis. E vou lançar, porque ele vai ter um marco. Vai, vai!